Olá, caros amigos, caros telespectadores, estamos iniciando mais um programa Janela Aberta aqui pela sua, pela nossa TV Nazaré. E o programa de hoje vai falar sobre o Ano Mariano. O Ano Mariano que começou em 12 de outubro de 2016. Estamos vivendo em pleno Ano Mariano, que é extremamente importante. Nós somos católicos, temos uma grande devoção, um amor por Nossa Senhora. Estamos em meio de um grande ano mariano, então é importante que nós conheçamos profundamente o que é o ano mariano. Nós convidamos um especialista, um convidado que já esteve aqui no Janela Aberta, já faz uns cinco anos, o padre Wirenberg Silva, que é mariólogo, vigário da paróquia de Nossa Senhora de Fátima em Quaraci, estava estudando em Roma, mariologia, fazendo um mestrado, especialista, conhecedor do assunto. Padre Wirenberg, obrigado por o senhor ter vindo nesta noite. Já esteve aqui, né, outras vezes, que bom que o senhor ter vindo. Seja bem-vindo. Muito obrigado. Obrigado a todos os telespectadores que nos acompanham, nos assistem nesse instante, neste momento, pela nossa TV Nazaré. A gente lembra você que agora o programa Janela Aberta começa nessa sua nova temporada, 2017, às 8 horas da noite, às 20 horas. Antigamente a gente iniciava às 9 horas, às 21. Agora não, vamos iniciar às 20 horas e você pode interagir conosco, fazer a sua pergunta para o nosso entrevistado. O nosso zap, nós temos um zap do Janela, já mostrei no programa de estreia semana passada, é o 98802-3444, 98802-3444. 3444. Você pode fazer a sua pergunta para o nosso entrevistado. Padre Wirenberg, o que é um ano mariano para o nosso telespectador poder entender? O ano mariano, digamos, dentro do ano civil, né, que é esse período em que a Igreja, no caso aqui nosso, a Igreja do Brasil, a Conferência Nacional dos Bispos do Brasil, a CNBB, estabelece um período, né, e esse período, como diz a própria CNBB, ela está dizendo que é um tempo para celebrar, comemorar e reaprender com Nossa Senhora. Isso é o ano mariano do qual fala a CNBB. E este especificamente é para celebrarmos o tricentenário, digamos assim, são os 300 anos da aparição, ou do achado, melhor vamos usar o termo correto, não é a aparição, mas é o achado da imagem de Nossa Senhora da Conceição Aparecida no Rio Paraíba, naquele rio lá de São Paulo, que corta aquela região onde hoje temos a Basílica Nacional de Aparecida. Nesse caso, para nós aqui, falando do ano mariano, é nesse sentido, né? No caso do Brasil, especificamente, e digamos, é o primeiro ano. O primeiro ano que a CNBB estabelece um ano mariano, né? Vamos ver se no futuro, quem sabe, teremos outros ou outro, mas este é, no Brasil, o primeiro ano mariano, como a própria CNBB e a própria imprensa está divulgando pelos sites da internet, é os 300 anos de bênção, né? De bênção para o povo brasileiro, que como diz o Papa Francisco, que Maria conquistou ou quis fazer sua morada, digamos, entre aspas, ou conquistou o coração do povo brasileiro, firmando o seu achado, o seu deixar-se encontrar por uma imagem simples, talvez uma imagem pobre no sentido da madeira que estava gasta, encontrada naquele rio. Certo. E com todas essas situações, a imagem foi se deteriorando pouco a pouco, ao ponto de ter que fazer um restauro significativo para que se colocasse a veneração dos fiéis que ali se encontrem como padroeira nacional. Aí é um ano que a conferência pode pedir ao Papa, como é que funciona? O Papa autoriza, a conferência pede, vale só para o Brasil?
Como é que funciona essa questão burocrática? Este ano vale só para o Brasil. Uhum. Né? Uhum. Este ano, Mariano, é exclusivo do Brasil. Okay. E a conferência, por uma questão também diplomática e religiosa, com uma certa deferência ao Santo Padre, solicita uma carta, um documento de apoio, digamos, e o Papa escreve, o Papa manda através do secretário de Estado ou das instâncias próprias ali do Vaticano, confirmando, né, este ano e dando, digamos, a chancela para que seja um ano de bênção, seja um ano de devoção, seja um ano da reta piedade mariana do povo cristão, que volta, que se volta, se encaminha, né, se volta para Nossa Senhora com esse título de Aparecida, que é próprio do Brasil, porque é a padroeira do Brasil. Então é próprio do Brasil, como temos Guadalupe, como temos Lourdes, como temos Fátima, Aparecida é somente do nosso Brasil, do nosso país. Então a CNBB de fato conta com esta, digamos, a presidência, não, da CNBB, entra em contato com o Santo Padre, entra em contato direto através, digo, da Secretaria de Estado, através daquelas instâncias, para que possa firmar e para que possa dar este aval, digamos, para que seja realmente divulgado para todo o Brasil. Agora, o que se celebra num ano mariano? Quer dizer, se faz algum trabalho, por exemplo, círculos de estudos sobre mariologia, há alguma celebração mais específica? O que que se, no ano mariano, se foca mais? No caso do Brasil, em Aparecida, que eu tive a oportunidade de visitar tão logo cheguei agora de Roma, tem a Academia Marial. Existe uma Academia Marial no Santuário de Aparecida. Certo. Esta Academia Marial, todos os anos, ela faz um simpósio ou um congresso, como queira chamar o nome, depende do que seja realmente a natureza, o objeto estudado disso, são o simpósio ou um congresso, e este ano será em agosto. Vai ter um simpósio mariano, mariológico, e com certeza vão se afrontar estes argumentos do achado, da aparição, do que significa, do que realmente é. Então, isso é... O que eu sei, pelo menos, é isso aí. Claro, cada diocese, a partir do seu ordinário local, do seu bispo, do seu pastor local, colocou uma programação, como aqui nós temos uma programação que depois será dita, divulgada pelo nosso cônego reitor do seminário, que está com este encargo e esta responsabilidade na busca e na peregrinação principal, do que será, do que significa. Então aí, claro, no caso... Existem programações específicas. Existe programação específica. O aquele santuário estabeleceu para cada diocese uma imagem peregrina. Por isso que concomitantemente, às vezes, duas, três, quatro dioceses fazendo a peregrinação. Porque eles fizeram imagens em série, mas como fizeram aqui com a Nazaré, fizeram imagens em série, a partir da original. Esta imagem vem para a diocese. A diocese divulga esta imagem como peregrinação, visitas, missa, pregação de quem celebra, que seja o bispo, que seja algum vigário episcopal ou padre, faz a celebração e na celebração se faz uma homilia em relação a esse momento do qual estamos vivendo, que é esta visita da imagem devido e por causa do ano mariano. Aqui, no caso, na arquidiocese, penso que é isso. E claro, foi estabelecido, aqui vai ter um simpósio, aqui vai ter um mini simpósio agora em maio, aqui vai, e depois tem cada padre tem a liberdade na sua paróquia, queira Deus, como foi dada a orientação segundo as diretrizes da arquidiocese, que se fizesse uma semana mariana, que se fizesse algo para tratar deste assunto. Agora, é uma coisa que eu digo assim, muito importante, um elemento muito importante, que isso não fique somente porque é o ano mariano do Brasil. Sim. Mas que isso fique para todos os anos, que as nossas paróquias possam fazer, de fato, uma semana mariana, uma semana
nessa característica. Porque é interessante, Theo, como eu te dizia, um assunto leva a outro, um assunto carrega outro, né? O fato não é simplesmente porque a minha paróquia é uma paróquia mariana, porque tem um título mariano. Isso não significa nada, isso significa tudo. Isso significa pouca coisa e isso significa muita coisa. Em que sentido que falo isso? Por exemplo, não é o fato da minha paróquia, a paróquia A, B, C, D, ser uma paróquia que tem um título mariano. Por exemplo, Nossa Senhora das Candeias, um exemplo, não existe aqui na arquidiocese. Por exemplo, Nossa Senhora das Candeias, ou da Candelária, ou da Luz, ou o que quer que seja, ou da Apresentação. Não é o título que diz que aquela igreja é mariana, mas é a igreja como um todo, a igreja católica, apostólica, romana, de todos os seus ritos, que é mariana. Claro. Porque o rosto da igreja é um rosto mariano. Mariano, sim. Maria, para nós, tem sua importância muito grande de vivência dentro da própria igreja. Se formos olhar todo o Concílio Vaticano II, todos os documentos, todos, falam da Virgem Maria. O primeiro que fala lá, o Sacrosanto Concílio número 103, fala da presença de Maria na vida da igreja. E eu insisto, a presença de Maria na vida da igreja, a presença de Maria na vida dos fiéis pastores, a presença de Maria na vida dos fiéis leigos, não é uma estátua que está em cima da minha estante, que eu acendo vela, coloco flores, etc. Não, isso é muito pouco. É? Não é uma estátua, mas é uma pessoa viva que está no céu intercedendo por nós e ela é dar o rosto e a cara da igreja. Certo. Como tal, como vivemos. Isso que eu ia perguntar, o senhor estudou agora em Roma, e obviamente esses debates sobre a mariologia no mundo, o senhor deve ter debatido muito sobre isso. O que é que, de novo, tem se discutido sobre esse rosto de Maria, essa presença de Nossa Senhora na vida do cristão, na vida da igreja, de interessante que o senhor possa trazer para nós? É interessante esse aspecto, não Nossa Senhora apenas nesse aspecto devocional, mas esse outro rosto, esse outro lado de uma cristã que atuou, que agiu, que acreditou, que teve um modelo também de experiência mística. Como é que é isso, padre? Olha, isso é muito importante, essa pergunta é muito pertinente. É muito pertinente porque o grande mariólogo falecido, Stefano de Fiores, escreveu um livro chamado A Mariologia Contemporânea. Certo. E anos depois ele escreveu um livro chamado Maria, Síntese de Cultura, ou Síntese Cultural, não me recordo agora o livro. Esse livro foi escrito em língua italiana e está traduzido em língua espanhola. Maria, Síntese de Valores, desculpa, Síntese de Valores. E fala exatamente da mariologia cultural. O Frei Clodovis Boff escreveu um livro assim, um catatal, muito bom, muito preciso, muito rico, que fala da mariologia social. Ali, naquela mariologia social, ele mete ali também o seu chamado mariologia cultural. Uhum. Ele esclarece a mariologia cultural. Hoje, de fato, a pergunta, a mariologia cultural, ela está presente na cultura e na sociedade. Digo mais, nas culturas e nas sociedades todas. Todas as sociedades. Existe um livro, que foi outro livro que foi feito na Itália, que chama Negra Mas Bella. Negra Mas Bella. Para dizer que Nossa Senhora também faz parte da cultura africana. E o outro livro que vai falar A Procura ou a Busca da Mulher Judaica. Ou seja, eu também fiz uma disciplina chamada Mariologia Muçulmana. Uhum. É escandaloso, né? Mariologia Muçulmana. Ah, onde uma sura, que é um capítulo inteiro, quando se lê aquela sura, eu não tenho. Surra não tem nada a ver com surra, né? A surra, o capítulo. Só brincando um pouco, o capítulo daquela sura, como fala para os muçulmanos e para a teologia, entre aspas, muçulmana, Maria aparece como a única mulher de respeito total e absoluto, é a Virgem Maria. E interessantíssimo porque ali é como se nós, se colocarmos do lado
o Evangelho da Anunciação e, do outro lado, a surra, nós vamos ver que tem uma simetria, que há realmente, que parece realmente. Então, tem no mundo muçulmano, tem no mundo judaico, tem no mundo africano, tem no catolicismo, tem no anglicanismo, tem no protestantismo. Ou seja, Maria, e como diz um livro da minha professora de Piedade Popular, ela dizia: a mulher mais amada dos cristãos é Maria. E Maria de Nazaré, e Maria esposa de São José, e Maria mãe de Deus, mãe do Verbo encarnado, Jesus Cristo, e Maria de todos os cristãos, e depois que vai ser Maria, mãe nossa, pela ordem da graça, porque Maria não gerou a todos nós, porque todos nós temos ou tivemos mãe, mas aqui, Maria na ordem da graça, okay. Como vai dizer o início do capítulo da Lumen Gentium, o capítulo 8 da Lumen Gentium, vai falar por que Maria é nossa mãe. Aqui dizendo um pouco assim, desta... Mas porque também ela justamente nos interpela hoje, né? Sim. Quer dizer, qual é hoje nesse ano mariano os desafios que Maria pode nos ajudar a responder e a enfrentar. Exato. E tudo isso também, Theo, é porque podemos falar no próximo bloco. Isso. Isso tudo faz parte de uma chamada teologia contextual. Contextual. A teologia contextual, quer dizer, dentro do contexto, não mais o eurocentrismo, mas agora vê todas as realidades. Porque aqui também não falei da América Latina, que tem uma contribuição muito grande, Maria. Apesar que seja de uma devoção, mas existem escritos muito importantes, uma contribuição. Tudo bem, está gostando do nosso programa? É muito interessante, né? O debate sobre Nossa Senhora é muito enriquecedor. O nosso zap é o 98802-3444, está aí na tela para você, 98802-3444. A gente vai para o nosso apoio cultural e na volta a gente vai contar também com a presença do nosso cônego Vladimir Alves, reitor do Seminário São Pio X, que vai acrescentar também mais coisas para nós e vai falar um pouco sobre a programação que nós vamos ter no próximo final de semana aqui, já acerca do ano mariano. Tá bom? Não sai daí, TV Nazaré, Amazônia falando para a Amazônia. Estamos voltando com o nosso programa Janela Aberta, aqui pela nossa TV Nazaré, hoje falando sobre o ano mariano. É um ano importante. E o Brasil inteiro está vivendo esse ano mariano, que iniciou em 12 de outubro de 2016 e vai acabar em 12 de outubro deste ano. As paróquias marianas estão fazendo festa e muitas programações, não só as paróquias marianas. Várias paróquias também da Arquidiocese de Belém estão fazendo programações. O nosso seminário também está fazendo programação, a Faculdade Católica está fazendo programação. E nós estamos recebendo aqui, já falei, o Padre Wirenberg, que é o vigário da paróquia de Nossa Senhora de Fátima, que é o nosso mariólogo, que já foi apresentado no bloco anterior. E agora junta-se a nós o nosso cônego, Vladimir Alves, que é reitor do Seminário São Pio X e diretor da Faculdade Católica de Belém. Cônego Vladimir, muito obrigado por ter vindo nesta noite aqui conosco. Seja bem-vindo. Muito obrigado. Nós que também agradecemos o convite, poder estar aqui ao lado, né, do Padre Wirenberg, do seu lado, Diácono Theo, para falarmos desse momento importante também, né? Toda a igreja no Brasil e olhar para Maria como este membro eminente, né? Especial também, que nos inspira. E aqui que desse ele trouxe para nós aqui com o nosso cônego a imagem de Nossa Senhora que vai... Hoje a nossa bênção vai ser soleníssima, né? Soleníssima. A imagem de Nossa Senhora que ele trouxe para nós, já que é o ano mariano, vamos ter uma bênção hoje solene com a imagem de Nossa Senhora. Cônego, qual é a programação que hoje que o senhor estava planejando, que nós temos nessa semana? Além daquilo que foi programado, né, com o desejo da arquidiocese, da visita da imagem e passar pelas regiões, né, episcopais, onde estará presente algumas igrejas que foram escolhidas, sobretudo aquelas que foram dedicadas à Nossa Senhora, o seminário tem a alegria de receber dia 17. Eu vou acompanhar Dom Alberto Aparecida, estarei lá com ele na missa do dia 17, né, às 9 da manhã. Em Aparecida, a missa. Ah, tá. Lá, Dom Alberto irá presidir a Santa Missa e irá receber a imagem. Ah. E aí chegamos no dia 17 à noite, por volta das 11 horas da noite,
E aí que foi que surgiu, digamos, também pelo horário, digamos assim, a ideia de levar a imagem ao seminário. Que por uma feliz coincidência, depois um pouquinho, se formos ver a história, quem primeiro, assim, de modo oficial, digamos, fez o decreto de coroação de Nossa Senhora foi o Papa Pio X. São Pio X, no ano, né, de 1904, em setembro, ele, né, com o decreto, coroou Nossa Senhora com uma coroa que já havia sido dada de presente pela Princesa Isabel. Então, assim, de modo solene, a Igreja reconheceu. E depois também foi o Papa Pio X que aprovou uns textos litúrgicos, tanto do ofício como da missa de Nossa Senhora Aparecida. Uhum. E que também depois foi ele, quando a Basílica Antiga foi terminada, ele, né, foi elevado à categoria de Santuário Menor. Uhum. Então, assim, uma feliz coincidência, lembrando que Nossa Senhora começa a peregrinação aqui em nossa Arquidiocese de Belém, no seminário dedicado ao Papa, e também na paróquia São Pio X. Uhum. Aí vai haver uma vigília. Certo. Aí vai ser só os seminaristas, não, vai ser a paróquia toda? Como é que vocês estão pensando lá? Bom, aproveitamos para convidar todos, porque será de, assim, uma alegria para nós termos também muitas pessoas que possam ir ao seminário. Assim que a imagem chegar, vamos dar início. Foi um desejo até mesmo dos seminaristas. Eles, quando viram que a imagem iria, para não só chegar, mas ter um momento muito forte de oração, né? Criar esse espaço, esse ambiente de oração, assim foi preparada uma vigília de adoração ao Santíssimo Sacramento e um momento mariano. Aí fica o convite já, né? Você que vai acompanhar a chegada da imagem no aeroporto por volta das 23 horas, ou já quiser se dirigir ao seminário, poderá também passar, né, uma noite lá de oração ou qualquer um desses horários, né? Desde a meia-noite até às 5 da manhã, porque 6 horas da manhã nós rezaremos as solenes laudes também, preparando, né, esta saída da imagem carreada. Isso do dia 17 para o dia 18. Isso. Né? Aí vai haver no dia 18, no sábado, uma carreata. Isto. E aí também surgiu a ideia. Pedimos até o apoio da diretoria do Círio. Ah, é? Com porque certeza. Já temos, assim, já temos uma estrutura, temos a Berlinda, aquela que é tão bem conhecida, quando também na sexta-feira, claro, que antecede, claro, o Círio. Então será, iremos colocar a imagem nesta Berlinda, da diretoria do Círio, com todos os órgãos, né, competentes para isso, estão nos dando apoio e faremos essa festa bonita. Muito bem, então todo mundo está convidado, né, no sábado a fazer. Aí o trajeto, qual é o trajeto? O trajeto, então, saindo do seminário BR, Almirante Barroso, depois pegamos a Antônio Baena, Antônio Barreto, a Visconde, né, de Souza Franco, Docas, depois pegamos ali o Vero Peso e a Catedral. Aí depois na Catedral haverá outra missa? No sábado, qual é alguma outra programação? Aí no sábado temos a missa na Catedral, que já é a celebração da região Santana, né? Uhum. Que a Catedral foi escolhida, claro, para esse momento que vai unir, né, todos os padres e todo o povo, que também, todos que quiserem ir, né, participar, uhum, dessa missa solene às 9 da manhã. Uhum. Muito bem. Nosso telefone, nosso zap aqui do Janela é o 98802-3444, 98802-3444. Você pode fazer uma pergunta para qualquer um dos nossos convidados nesta noite. E, Cônego, essa presença de Nossa Senhora também para os seminaristas na formação, ela é muito importante, né? Também hoje existem disciplinas comuns e uma devoção também para que o sacerdote cultive essa devoção à Nossa Senhora. Isso é comum também na, o senhor reitor do seminário, como é que o senhor cultiva isso lá com seus estudantes? Com certeza, até o padre Willenberg aqui, que é o especialista mesmo em Mariologia, né, já acenou para isso, a figura de Maria na vida nossa, do sacerdote, de toda a Igreja, né? Então, nós temos, até mesmo no seminário, juntos, assim como comunidade, rezamos o Santo Rosário, juntos. Ah, tá. Muitos seminaristas têm também as suas devoções particulares e, sobretudo, contemplamos de fato o papel de Maria, como eu dizia, né, como esse membro eminente, ao qual somos nós chamados a responder, tanto a vida nossa como sacerdote, como a vida cristã, com aquela qualidade, né, da resposta também de Maria.
Então, assim, além do estudo que temos da Mariologia, e agora temos o Irenberg que está nos ajudando, aí o seminarista na formação desse campo, né? Como todas as outras disciplinas, de certo modo, fazem acenos a esta figura e papel de Maria, de Maria, né? Então, um pouco assim, os documentos da igreja e aqueles que da formação, de fato, olham de modo muito especial e particular, até mesmo quando entramos no seminário e trazemos, né? Da nossa experiência, a tradição da nossa família, a devoção mariana, ou pelo texto, ou por outras orações, né? Somos convidados, certamente, a purificar também muitas vezes o modo, mas permanecer, né? Neste amor à Nossa Senhora. E, geralmente, os seminaristas que vêm, eles vêm com essa devoção, porque a nossa região é uma região que tem uma devoção muito grande à Nossa Senhora. Dificilmente, acho que um seminarista entra sem a devoção. Às vezes, pode não rezar, saber rezar as laudes, ou talvez o ofício. Mais um terço, talvez uma devoção à Nossa Senhora, com certeza ele traz, não é verdade? Com certeza, isso se pode constatar, né? E a beleza hoje também no seminário, nós como comunidade rezamos, até mesmo por causa da faculdade houve uma mudança nos nossos horários, porque com as exigências agora da faculdade, até a vida no seminário em questão de horários teve que mudar um pouquinho, e à noite antes das completas é o horário que às 9 horas nós estamos rezando no seminário o Santo Terço e rezando, é claro, por todas as necessidades da igreja, também rezando pelos nossos benfeitores. Muito bem. Padre Lindbergh, falando dessa abordagem toda do seminário, da faculdade, etc., existe um documento que é pouco divulgado, não sei se é que se tem conhecimento, é pouco divulgado e é falado, digo pelo Brasil afora, e mundo talvez. Existe um documento da Segunda Assembleia. É chamada Segunda Assembleia porque Segunda Assembleia? Porque os bispos reunidos, era um sínodo isso aí, na época de João Paulo II, no ano de 1988, se não estou enganado, a 25 de março, o Papa publicou essa Segunda Assembleia. E o que é essa Segunda Assembleia? O nome do documento é A Virgem Maria na Formação Espiritual e Intelectual. Dos seminaristas, claro, porque esses seminaristas se tornaram padres. E como padres, eles têm que saber o que é o pensamento da igreja sobre a Virgem Maria, para não pensar fruto das ideias deles e da cabeça deles. Então é a formação espiritual e intelectual. Ali, digamos, a nível de igreja universal, católica, lógico, mundial, ali nós temos uma síntese, mas bem espremidinha, né? Bem como se fosse o sumo da laranja, que ali tem toda a ideia do que seja esta Mariologia, como deve ser estudada, como deve ser pensada, claro. E aí é para um centro acadêmico, no caso, seminário, como enquanto casa de morada, de formação, e para as faculdades enquanto centros acadêmicos e acadêmicos, né, intelectuais, para que se possa preparar esses futuros jovens para a vida presbiteral. Me lembrei agora desse documento falando nessa ideia. Segunda, como é o nome? É a Segunda Assembleia, é conhecida assim, mas o nome do documento é A Formação Espiritual e Intelectual, A Virgem Maria e a Formação Espiritual e Intelectual. Isso se encontra no site da CNB, do Vaticano, né, porque acho que não há mais nenhuma impressão. Eu mesmo não consegui mais nada. Imprimir, né? De livro. A versão impressa. Tem que imprimir no computador e lá dispõe diversas línguas, né? Agora, Padre Lindbergh, houve outros anos marianos publicados pelos papas. Fale um pouco sobre isso para nós. Sim, porque, como eu estava dizendo, o ano mariano, enquanto é um período chamado pelo Papa a se dedicar à veneração da Virgem Maria. Então, tivemos três períodos conhecidos mundialmente e universalmente. Pio XII, em 1953 a 1954, ele publicou o Ano Mariano. Naquela ocasião, exatamente, a 1º de novembro de 1950, Pio XII publica, proclama, profere, anuncia ao mundo o dogma da Assunção da Beatíssima Virgem Maria, Mãe de Deus e Imaculada.
Então, naquela bula papal, conhecida como Munificentissimus Deus, Deus Munificente, o Papa ali ele apresenta todos os argumentos do presente, do passado e dando um aceno para o futuro que se celebrava, o ano, a proclamação do dogma da Assunção da Santíssima Virgem. Muito bem. Isso foi em 50. 1850. 1 de novembro de 1950, Papa Pio XII. E depois esse Papa, em 53 a 54, ele publica em 54, no dia 8 de setembro de 54, a Fulgens Corona, ou seja, a refulgente corona de Maria, a coroa que reluz, que refulge a glória da Igreja. Como a glória da Igreja está em Maria, é refulgente em Deus, nela, para a vida da Igreja, para a vida do mundo. Essa Fulgens Corona é celebrava exatamente o centenário da Imaculada Conceição, que era Inefabilis Deus, de 8 de dezembro de 1854, Papa Pio IX. Uhum. E Pio XII, trazendo um pouco a figura de Pio IX, Pio XII celebra Fulgens Corona em 1953 a 54. Porque 1950 era ano santo. Ano santo de abertura de porta e tal, como nós tivemos uma extraordinária. 1950 não era extraordinário, era o ano santo de Pio XII. Pio XII abre a porta do Vaticano, nos moldes antigos da liturgia que se celebrava então. E daquele ano santo, foi exatamente naquele ano que ele divulga o dogma. Foi um ano santo muito rico. Nós, claro, não sabemos, não conhecemos, porque naquele tempo não havia Facebook, rede social e a imprensa que nós temos hoje. Impressionante, então, Exatamente. Mas aquele ano de 50 foi um ano muito importante, porque foi o ano da Assunta. E foi ano santo. Então, 53, 54, o Papa lança esse apelo ao mundo. Esse é o primeiro ano mariano de que se tem conhecimento. Antes disso, não havia ano mariano. Esse é o primeiro, Pio XII, é o que faz o grande acontecimento deste ano santo. João Paulo II, na sua esteira, em 87, 88, ele faz o segundo ano mariano. Este, em vez, era para celebrar o quê? Preparar o mundo para o jubileu que se aproximava, o jubileu do ano 2000, o jubileu da encarnação do Verbo. Né? E aí, João Paulo II, e depois escreve Novo Milênio Neunte, que isso. Era aquela encíclica para colocar, acho que na encíclica, desculpa, é uma carta apostólica ou uma exortação apostólica. Exortação apostólica. Não estou seguro, mas ele, ali naquela Neunte, ele colocava o mundo, a Igreja, no novo milênio, no ano 2000. Uma expectativa, né? Na expectativa. Novo milênio. Naquele ano, João Paulo II, com este intuito, ele coloca este ano santo de 87, 88. Na 1º de janeiro de 87, na homilia da missa da solenidade de Maria, Mãe de Deus, preparando a chegada do novo milênio. Aí, na véspera de Pentecostes, de 87, 6 de junho, portanto, era a véspera de Pentecostes, ele abriu este ano, 6 de junho de 87, véspera de Pentecostes, daquele ano, e encerrou no dia 15 de agosto, dia da Assunta, fazendo referência ao seu venerável predecessor, Pio XII, encerra o ano no dia 15 de agosto de 88. Aqui vale falar duas coisas. João Paulo II escreve, em 25 de março de 87, a encíclica Redemptoris Mater, a Mãe do Redentor, para colocar a Igreja e o mundo em sintonia com aquilo que chamaria o novo milênio, o terceiro milênio, né? Da era cristã. Esse milênio que começa ali em dezembro de 2000. Uhum. Então o Papa escreve Redemptoris Mater. A Redemptoris Mater é uma carta encíclica muito bela. E ela traduz exatamente todo o pensamento conciliar do capítulo 8º da Lumen Gentium sobre Nossa Senhora. Uhum. Neste ano aí. Só que no final do ano, em 15 de agosto de 88, o Papa lança agora uma carta apostólica,
a Mulieres Dignitatem. João Paulo II, graças a Deus, gostava de escrever muito e fazia muita menção a todas essas encíclicas passadas e escreveu sobre tudo e muita coisa. Então ele lança aqui uma encíclica no início, uma carta apostólica no final sobre a dignidade da mulher. E ele, a dignidade da mulher, ele coloca em Maria, aquilo que eu falava, a judia, certo, a muçulmana, a cristã, etc. E todas essas, o senhor que estudou todas essas cartas, as encíclicas, o que elas têm de conexão de importante, uma que liga a outra? Mas daqui a pouquinho, no próximo bloco, o senhor responde aqui para nós, tá bom? Não saia daí, a gente vai fazer o nosso apoio cultural e no próximo bloco a gente pode responder, né, vai responder as suas perguntas para os nossos convidados. 98802-3444, não se esqueça que é o nosso zap. Não saia daí, TV Nazaré, Amazônia falando para a Amazônia. Estamos voltando com o nosso programa Janela Aberta aqui pela nossa TV Nazaré, hoje falando sobre o ano mariano. Estamos recebendo aqui dois convidados especiais, o padre Wirenberg Silva, que é mariólogo, vigário da paróquia de Nossa Senhora de Fátima, aqui em Icoaraci, e o cônego Vladimir Alves, que é reitor do Seminário São Pio X e diretor da Faculdade Católica. E nosso zap é o 98802-3444, pelo qual você pode fazer uma pergunta para ambos. Fazer uma pergunta sobre o ano mariano. E antes de eu chamar o nosso apoio cultural, perguntava ao padre Vladian sobre essas encíclicas, sobre esses documentos papais que falavam sobre Nossa Senhora e dessas características todas, que eu sei que um estudioso, quando a gente estuda, faz uma pesquisa de mestrado, doutorado, o pesquisador sempre olha os pontos em comuns dos documentos. O que o senhor viu nesses documentos todos dos papas acerca do destaque da figura de Nossa Senhora? Olha, o cônego Vladimir falava de São Pio X, na coroação da imagem de Aparecida e na divulgação e na publicação, melhor dizendo, dos textos litúrgicos desta missa de Aparecida, que inclusive os originais estão em latim. Um colega meu, padre Kleber de Piracicaba, ele estudou na Santa Cruz em Roma, o mestrado de liturgia, e ele escreveu uma tese muito boa sobre resgatando exatamente tudo isto que o padre falou, agora eu me recordei, que falava exatamente da celebração litúrgica do dia 12 de outubro. A tese dele foi só isso. Só isso que rendeu a ele 200 páginas. Ele fez escrever sobre o dia litúrgico, a celebração litúrgica, de ponto por ponto, do texto, seja do texto da missa, seja do texto dos lecionários. Por que estou falando Pio X? Para introduzir exatamente o que o senhor me perguntou. Pio X escreveu em 1904, logo depois da sua eleição para o trono de Pedro, como dizia naquela época. Pio X escreve a Ad Illum Dilectissima, que é uma carta que dizia ao dia, aquele dia, né, aquele dia felicíssimo, dilecto, como se eu não estou conseguindo agora encontrar a palavra que traduza claramente. Mas é aquele dia glorioso. O Pio X estava fazendo referência a quê? Aos 50 anos do dogma da Imaculada Conceição. E Pio XII escreve em 1904 esse ao dia iluminoso, ou dia iluminado, aquele dia em que Pio IX proclama. Pio IX proclama o dogma 50 anos antes, e é que ele faz esse documento. Nesta encíclica de Pio X, essa Ad Illum, é melhor falar Ad Illum, é mais fácil, ao dia, essa encíclica, ele coloca com muita clareza, a partir da literatura da época, vale dizer que nós estamos no início do século XX, morre Leão XIII e assume Pio X, ali naquele momento ele coloca as ideias fundamentais da Igreja, do Magistério, sobre a mediação de Maria para o povo de Deus. Essa carta serviu, de certo modo, de apoio para o capítulo 8 da Lumen Gentium, quando lá vai falar da mediação. Então, voltando agora, João Paulo II escreve a Redemptoris Mater e a Mulieres Dignitatem, encíclica e depois carta apostólica.
Pio XII escreve Fulgens Corona. A linguagem de Pio XII está mais próxima da linguagem de Pio X. Uhum. A linguagem de João Paulo II está mais próxima do Vaticano II, porém, não divergente desses papas anteriores. Pio XII, Pio X e Pio XII. Ali, o problema é todo da linguagem, porque a pessoa quando pega um livro, um documento, ela interpreta do jeito que ela quer, né? Uhum. Às vezes, para satisfazer a ela mesma, digo isso em relação a grupos, a pessoas, e nós padres também, podemos ler e entender do jeito que a gente quer e a gente divulga, mas nem sempre o pensamento que ali está exposto, que foi escrito, o pensamento do Papa que quis escrever, ou quis elaborar aquela ideia, aquele pensamento para a igreja toda. Ali, esses documentos claramente dizem qual deve ser a postura do cristão, do fiel leigo, do padre, no que diz respeito à devoção mariana. Uma vez me perguntavam, um aluno me perguntava em sala, qual foi a brecha, digamos assim, ou a brecha, melhor falar do que dúvida, que deixava o Vaticano II no capítulo 8 da Lumen Gentium. Uma delas, não brecha e não dúvida, era no que dizia respeito à devoção mariana. Paulo VI, depois de 10 anos de aprovação do Lumen Gentium, a Lumen Gentium é aprovada em 21 de novembro de 1964, e o Papa proclama Maria Mater Ecclesiae, Maria Mãe da Igreja, não como dogma, mas como doutrina. Assim como Pio XII proclamava em 1954, Maria Rainha, Nossa Senhora Rainha. É Pio XII que proclama. E a festa antes do Vaticano II era 31 de maio, e depois passa para 22 de agosto, Nossa Senhora Rainha. Então, Paulo VI, em 74, 10 anos depois da proclamação, ele divulga uma exortação apostólica chamada Marialis Cultus, de 12 de fevereiro de 1974. Ali o Papa estabelece para toda a igreja como deve ser o culto mariano. E ele, claro, ele expõe com muita clareza todos os critérios e os caráter. Então ele vai falar de uma devoção bíblica, litúrgica, doutrinal, catequética. Ele vai falar de um ecumenismo, que a Mãe de Deus deve ser, como deve ser falada, como deve ser vivida, certo, em todos os centros, mas especialmente toca a nós católicos, como deve ser o real culto da Virgem Maria na igreja. Todas essas dimensões, né? Bíblica, todas essas dimensões, bíblica, litúrgica, a própria dimensão ecumênica, como a trinitária, cristológica, de que fala o Papa. Sim. Maria está em relação a Cristo, Maria está em relação à Santíssima Trindade, ela não é um ser isolado, como dizia, quando o Gurvadinho falava para nós, um membro supereminente é Maria na igreja. Sim. Ela é membro da igreja, por isso que ela é colocada no capítulo 8 da Lumen Gentium. Porque há quem diga, naquele tempo e hoje, o Vaticano II não tem nenhum documento sobre Nossa Senhora. Quem diz isso é porque não leu nada, né? Porque o capítulo 8 da Lumen Gentium e todo o Concílio Vaticano II, todo, se tem um concílio, isso aqui eu não tenho medo de dizer, porque alguém não gosta disso que vai ouvir agora, se incomoda. Nenhum concílio da igreja, dos 21 concílios, foi tão mariano quanto o Concílio Ecumênico Vaticano II. Nenhum foi tão mariano. Os outros tinham doutrinas aqui, falava. Tinha uma sessão, falava uma página, um documento, que nós temos tudo isso naquele Denzinger, naquela fé católica. Sim, é no catecismo. Mas um concílio mariano, podemos dizer que foi o Concílio Vaticano II, porque os bispos queriam, naquela época, havia uma petição muito grande para que proclamasse-se um quinto dogma mariano. E até hoje estão esperando esse dogma. Acho que eu vou morrer, esse dogma não vai aparecer. Uhum. Mas aqui, o quinto desse dogma... Não, a igreja vai dizer, não tem que ser, não, a igreja define não como dogma, mas como doutrina. Maria, Mãe da Igreja, e todo o Concílio Vaticano, enquanto uma reta, justa, responsável, medida justa, digamos, da Virgem Maria, como é a Virgem Maria. E usando uma linguagem bíblica de São João, o lugar de Nossa Senhora, sabe onde é? Embaixo da cruz. É por isso que João Paulo II, no seu...
no seu estema, no seu brasão, ele coloca uma cruz e um M embaixo. Totus tuas Maria. Porque aquele M, ele tem consciência de que a Virgem é colocada abaixo da cruz. E você estava falando de devoção. Onde começa a devoção mariana, biblicamente falando? Para nós pontuar bem. Onde nós encontramos? Na adoração aos magos. Eles encontraram o menino com sua mãe. Ou seja, a mãe é a primeira que adora o menino. E os magos vão ao encontro do menino, da criança de Belém, de Judá. Bem. E o outro sinal de devoção que nós encontramos, que o Papa João Paulo II reconhece bem na Redemptoris Mater, e que muitos teólogos e exegetas conseguem enxergar, visualizar bem, é ao pé da cruz. Quando diz, eis aí a tua mãe. E aí a gente vê como Nossa Senhora percorre toda a Sagrada Escritura e nos ensina, né, do início ao fim, a viver sempre coerente com Jesus. É isso? Queria perguntar ao Padre Vladian, que ele tem ainda algumas informações finais. O senhor está com a programação aí, poder reforçar um pouco essa programação antes de a gente poder encerrar o programa. Gostaria de continuar aqui falando sobre Nossa Senhora, sobre a nossa programação, mas teremos outras oportunidades, né? Padre Vladian, por favor. Dentro de toda essa programação do ano mariano também, teremos agora em maio aquilo que faremos assim a nível da Faculdade Católica, né? E até a data, né, Padre Nuremberg, 8 de maio, pela manhã teremos, né, uma formação, digamos, um mini simpósio. Um mini simpósio que até mesmo foi assim, digamos assim, tornado possível para o Padre Nuremberg, que convidou o Padre. Salvatore Perella, que é o reitor da faculdade, que chama Prese da faculdade, da minha faculdade, onde eu estudei, em Roma, do Mariano. Ele é napolitano, 8 de maio, ele vai estar na faculdade, vai estar no seminário e ele vai falar a manhã inteira e já me adiantou os três temas. Ele vai falar da mariologia contemporânea, certo. Ele vai falar das aparições e ele vai falar do evento de Aparecida. E vem falar com certeza aqui no Janela Aberta, certo. Nem que a gente grave um programa, já está marcado aqui. Daí vai falar, mas sempre acompanha de tradução. Sim, o senhor vai fazer a tradução, como é mais. E teremos também, a nível de Faculdade Católica, teremos que ainda está sendo preparado, né? Que é o simpósio também, a Semana de Atualização Teológica, será um simpósio 3 dias, em setembro, 19, 20 e 21, pela manhã. Isso assim, mais para os alunos, para todo o clero, né? E assim fica também o convite. Agora, dentro dessa programação, eu já queria reforçar, então, o convite. Para que todos, né, possam aqui, quem é possível, né, porque é um horário pela manhã, muitos estão trabalhando, estudando. Dia 17, sexta-feira, às 9 da manhã, a missa transmitida, né, do Santuário de Aparecida, nosso arcebispo, Dom Alberto, estará presidindo a Santa Missa, onde irá receber a imagem, né, jubilar. E aí depois, vindo a Belém, chegando às 23 horas, a imagem vai para o seminário e ficará lá, numa vigília, na adoração santíssima, um momento mariano, para que pela manhã, às 7 horas, vivamos esse momento bonito também de festa, como nós sabemos fazer, né? Aí, celebrando, né, Maria com esta carreata. Então, dia 18, sábado, 7 da manhã, fazemos o convite, né? Esse é um momento para dedicarmos um sábado e vamos lá celebrar, vamos para o seminário, vai sair bem bonita a carreata. Até a catedral. As pessoas estão perguntando algum telefone para essa carreata? É só chegar lá com o carro? Não, chegar lá com o carro, porque tem a área na frente do seminário, né? O estacionamento. Até mesmo quem também vem em direção dali de Marituba, na Nindeu, Belém, já poderá ficar com os carros lá do outro lado, na BR, ali no acostamento. E quando passar o carro, né, a Berlinda, poderão acompanhar. O convite foi feito também para todas as paróquias nesse trajeto. Nós mandamos até um convite e propondo que nas paróquias onde tem esse percurso, possam também convidar as pessoas a prestarem com seus carros, ou fazer uma homenagem, ou alguma coisa. É aquilo que eu dizia, né? Como nós bem sabemos já fazer no Sírio, né? O simpósio de setembro. Diga, o simpósio de setembro. E aí, o simpósio de setembro, dias de 19, né, a 21, pela manhã na Faculdade Católica. E esse simpósio, todo mundo pode se inscrever, o site da Faculdade Católica, poderá então procurar depois. Pode procurar depois. A gente vai fazer com certeza
antes é outros programas, assim. Inclusive vamos fazer um programa sobre a Faculdade Católica, que ainda não fizemos um janela sobre ele, temos que marcar, né, sobre os nossos cursos sobre Faculdade Católica, e também dizer que cada região episcopal tem uma programação com a imagem de Nossa Senhora. Você da sua região episcopal deve procurar o pároco, e o pároco com certeza tem alguma programação para que você possa se organizar, seja no seu grupo, seja na carreata. Muitas carreatas também vão ser feitas e você deve procurar o seu pároco e se organizar com o seu grupo a fim de que esse momento mariano dentro da Arquidiocese de Belém seja bem vivido, seja bem organizado. Que isso que é importante também, né, Padre Nürnberg? Estávamos falando disso, que esses momentos sejam bem aproveitados, não é verdade? Enquanto manifestação também da fé mariana. Sim, porque são momentos únicos, né? Depois a imagem ficará um curto espaço de tempo, não sei até quando, um mês pelo menos, ou menos de um mês, ou ficará o ano todo? Não, ela vem de presente, ela ficará definitiva aqui. E depois deverá ser guardada em algum local? Ela ficará, será a semana mariana, até domingo 26, onde ela será guardada. Então, a paróquia que foi escolhida é Aparecida, ali na Pedreira, na Pedro Miranda. A imagem lá ficará. Definitivo. Será guardiando a imagem. Será guardiã, onde também depois os padres poderão solicitar durante este ano a visita da imagem. Muito bem. Mas é um momento especial agora, essa semana mariana. Tá certo. E o terceiro ano mariano, para concluirmos esta história de anos marianos, foi de 2003 a 2004. 2002 e 2003, desculpa. O Papa fechou a Porta Santa, Papa João Paulo II. No ano 2000, logo em seguida, ele escreveu a 17 de abril, desculpa, antes daquele, logo em seguida da porta, 17 de abril de 2003, ele escreveu Ecclesia de Eucaristia, a Igreja da Eucaristia, que foi o seu último ato publicado, digamos assim, a encíclica do seu pontificado. E aí ele dedicou o ano do Rosário, onde ele escreveu Rosário Virgem de Maria, o Rosário da Virgem Maria. E aí este Papa fez uma a grande novidade, sim, você pode perguntar, qual foi a grande novidade que o Papa escreveu nessa Rosário Virgem de Maria enquanto carta apostólica? Ele inseriu os mistérios luminosos e modificou a ordem dos dias dos mistérios gozosos, dolorosos, gloriosos, luminosos. Aumentou o mistério. E naquela época muita gente dizia, não é mais o terço, agora é o quarto, é o rosário. Porque essa história de terço é só aqui. Então é o rosário. O rosário continua rosário. Agora existem os quatro mistérios que muito o Papa inseriu, esse quarto, que Leão XIII, claro, e tantos outros papas não tinham colocado esta diferença, digamos assim, essa novidade. Bom, com certeza teremos outras oportunidades de aprofundarmos essas questões aqui com os nossos padres. Queria agradecer a presença de vocês. 15 segundos para considerações finais, Padre Nürnberg, por favor. Como poderia concluir em 15 segundos, né? Dizer que nós podemos, o que é que nós podemos aprender da Virgem Maria? Nós podemos aprender tantas coisas: a fé, a piedade e a devoção dela mesma para com o seu filho. Maria nos conduz a Jesus e Jesus nos conduz ao Pai. Então nós devemos ter também essa dimensão trinitária, cristológica, eclesial, pneumática. O que eu quero dizer com isso? A dimensão da Trindade Santa, do Cristo, a dimensão escatológica dos finais dos tempos, a Igreja triunfante, tudo isso banhado pelo Espírito Santo, do qual ela gerou na fé e na carne o Cristo para todos nós. Certo. Que Maria nos ensine a sermos cristãos autênticos, como dizia o Papa Paulo VI, não se pode ser cristão se não for mariano. E no México diz, não pode ser todo latino-americano é guadalupano. Sim. O Puebla vai dizer, o Evangelho sem Maria desencarna-se. E eu digo, com todo respeito à Virgem de Aparecida, que vamos receber como padroeira nacional, não se pode ser paraense se não for nazareno. É verdade. Padre Valdian, nas suas considerações finais, o senhor já pode nos dar a bênção já com a imagem. Podemos, eu vou me levantar com licença,
entregar ao Senhor a imagem, para receber a bênção solene para nós, por favor. Ter essa alegria de estar onde, de dar a bênção, né? Pedir a Deus pela intercessão materna de Nossa Senhora. E já que estamos vivendo esse tempo da... aqui direitinho, né? Estamos vivendo esse tempo da quaresma, para celebrar a Páscoa. Uma das coisas que queria lembrar, né, e dizer que contemplar Maria é assim. Tudo aquilo que Deus realizou nela se realizará em nós, que é a ressurreição. Né? Que Deus então nos dê a graça de sermos fiéis a isso e conformar toda a nossa vida a esse mistério pascal. Então, que desça sobre nós a bênção, sobre a intercessão materna de Nossa Senhora, a bênção de Deus Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Amém. Obrigado a todos pela participação no programa de hoje. Até a próxima semana. Até lá. Tchau, tchau.